desde o início de Minecraft Irmandade 3, eu tenho uma farmzinha de ferro. Bem fofinha, por sinal. E até hoje, eu sempre deixei ela lá. Até que ontem, eu descobri que tinha pessoas roubando o ferro da minha farm e usando pra si próprio. E nisso eu pensei, eu não ligo que ninguém use ferro, mas por que não me dá uns diamantes? Então hoje, eu vou construir uma loja de ferro pra assim me tornar um dos players mais ricos desse servidor de Minecraft. Tu quer saber como isso ficou? Se inscreve e vê o vídeo até o final, que tá muito bom, sério. Mano do céu, eu tô dando uma olhada aqui e que esse fosse de Ender Dragon ficou doido. Ficou demais. Aliás, vamos conversar um pouco mais de... Eu tô bem, tá bom? Eu tô bem, eu acho. Mano, mas que ficou da hora, ficou, né? Pra você que não tá ligado, eu tô trabalhando numa reforma enorme aqui do The End. E eu decidi que fazer um fóssil do Ender Dragon ia ser maneiro. E eu tava certo, definitivamente ficou. Porém, assim, por mais que eu esteja fazendo bastante coisa aqui no The End, eu acho que hoje é o dia de dar uma pausa. E assim, falando com o meu gato Mequetrefe, né? Ele vai entender bem do que eu tô falando. Eu tô ficando muito longe daqui da vila Várzea, da Vila Irmandade aqui, né? Isso traz alguns problemas, como ficar longe do meu gatinho. Tinha o Mequetrefe e Mequetrefe, eu só tenho 3 batatas. Quer dizer, eu só tenho 2 batatas e eu não tenho mais nenhuma fonte de comida. Quer dizer, eu tenho 1 maçã dourada. Bom, Mequetrefe, pode ficar em pé que hoje você vai dar um rolê comigo. Aliás, eu nem falei, né? Bom dia, gente. Tudo bom com vocês? Eu tô bom. Ah, aliás, agora os vídeos saem todo dia. Ah, Mequetrefe, tá me empurrando aqui. Pode passar, pode passar então, tá? É todo dia, meio-dia, tá bom? Então anota aí. Põe despertador como vídeo pânico, né, não, Mequetrefe? Como eu fiquei um tempinho trabalhando mais no The End do que aqui no mundo normal, uma coisa que eu queria saber, junto com o bogatinho Mequetrefe aqui, é dar uma explorada pra saber se tem alguma fonte de comida aqui. Porque como eu falei, eu só tenho... uma batatinha. E tá muito complicada essa vida. Quer dizer, por enquanto não tá, mas daqui a pouco não sei nem se vai ter mais vida, né, no caso. Vamos começar nosso dia resolvendo esse grande problema e a partir daí a gente pode fazer as outras coisas, que eu tô cheio de ideia da hora pra hoje. Ah, ô, Mequetrefe, te falar uma coisa aqui, dá licença, Mequetrefe. Nem te falei, né, mas ó, 30 mil gosteis nesse vídeo, tá bom, Mequetrefe? Depois eu te conto o motivo, é segredo. Ali tem uma casa, mas não tem plantação, aqui também não, aqui tem uma árvore pela metade. Nossa, tadinha dessa árvore. Mano, eu vou tirar essa árvore aqui pra sumir as folhas. Ela tá prejudicada, coitada. Aqui não vai ter plantação, definitivamente. É, não me sobra muita escolha. Realmente não tenho o que fazer. Porém, eu tenho um plano pra conseguir batatinhas. Ó, eu pego minha elytra, foguetes, e eu venho aqui até a farm de esqueleto. Desço nela. E agora... Você já tava aqui? Tá bom, Mequetrefe. Agora eu preciso de um pack de osso. Consegui 11 ossos. Falta um pouquinho só. Tá, Mequetrefe, se diverte aí que eu tô ocupado um pouquinho, tá? A gente já vai resolver esse problema da comida. Aí a gente já pode continuar com nossos projetos. E meu plano hoje é levar o Mequetrefe pra tudo. Então, se vocês apoiaram essa ideia, já comenta aí o posso saber, fechou? Tá bom, já temos alguns ossos, porém... Dá pra ter mais, só que eu não consigo abrir o baú. Mequetrefe, dá licença aí, por favor. Ah, só 2. Bom, vamos embora, Mequetrefe. Ah, e enquanto eu como a minha literalmente última batatinha, eu tava com uma coisa em mente. Como que eu vou plantar batata se eu não tenho batata? Se eu não me engano, a única batata que eu tenho aqui, que não está assada, tá literalmente na decoração de casa. Bem aqui. Nossa, eu realmente tinha, que sorte. Bom, vou transformar tudo aqui em farinha de osso, né? Pegar essa enxada e vamos plantar aqui mesmo, né? Agora a gente fica assim plantando até acabar todas as farinhas de osso. E daí eu tenho que esquentar a batatinha. E eu tenho até um plano pra isso. E ó, veio uma batata podre. Coloca uma batatinha aqui, o resto aqui. E agora a gente vai até a fornalha que tem lá. Tá, aparentemente pra usar essa fornalha é bem fácil. A gente coloca as... Ué? Mano, alguém botou um montão de pedra aqui. Deixa eu botar mais batatinha. Ah, tem que colocar os diamantes pra funcionar. Tá bom, vamos lá pegar o diamante. Ah, ele tá pegando alguma das batatas. Ah, tá funcionando, eu acho. É 2, né? 1, 2. Aí, ó, tá esquentando já, boa. Agora nós espera, né, Mequetrefe? Faz o que quiser aí, tamo em casa. Mas, ó, vou falar pra vocês que eu gosto desses empreendimentos locais que o pessoal faz aqui na Irmandade, né? Tanto que eu vou fazer um hoje, eu não sei se eu comentei, mas... Eu vou abrir uma loja hoje, eu vou abrir uma loja. Mequetrefe, fiquei sabendo que você tava de olho nas coisas enquanto eu fui buscar uma água. Excepcional. Toque, ó, fica com uma batata... Não, fica com batata não, vou arrumar um peixe pra você depois, Mequetrefe. Bom, acho que eu não vou usar mais essa enxada, né? Fica aqui de presente pra alguém passar aqui. Vamos, Mequetrefe. Mas então, como eu tava falando, hoje eu quero abrir uma loja aqui na Irmandade. E a loja que eu quero abrir é, obviamente, uma loja de ferro. Afinal, é o que eu tenho. E também porque eu prometi pro Phantom que eu ia abrir uma loja lá no Nether. Mas calma, não é tão fácil quanto parece. É um esquema um pouco mais doido. Nossa, olha a sombra, o breu que fica essa árvore aqui, ó, que tem a nave alienígena em cima. Peraí, o que é aquilo ali? Deixa eu tacar uma pérola lá do fim pra ver ali, ó. Uma farmzinha de lã.
Será que é de graça? Como que funciona aqui? Mano, pior que eu acho que deve ser de graça, porque não tem nenhuma placa, né? Bom, de qualquer forma, o que a gente vai fazer é o seguinte. Pra quem não tá ligado, bem ali é a minha farm de ferro. E junto com ela também é a minha mob farm. Ali em cima, ó. Aqui, ó, a parte que tá coberta é farm de ferro. E a parte que tá em cima é a mob farm. E é aqui que a magia toda acontece. Quando eu tô ali por perto, tá gerando ferro. Até deixei o Mequetrefe em casa, né? Porque como aqui tem lava, é muito perigoso. Mas, bom, aqui é a farm de ferro. Acho que não dá pra ver, mas tem um zumbi, ó, desse pistão subindo e descendo. E aldeões. Basicamente, o zumbi fica sucando o aldeão toda hora. Aí nasce o golem de ferro, ó, que nasce aqui e vira ferro lá embaixo. Eu tenho que fazer uma entrada pra pegar o ferro também, por sinal. E aqui é a mob farm. O meu plano é pegar o ferro daqui e levar lá pra loja. Mas antes, eu preciso terminar essa farm. Por causa que, querendo ou não, como vocês podem ver, ela tá meio destroçada, né? Então, vamos começar com isso. Eu já andei farmando em off vários blocos de cogumelo, então vai ser facinho, vamos só construir. E a parte boa é que, como eu já tô fazendo esse projeto há vários dias, fazer essa construção tá sendo bem fácil. Ah, e por sinal, coisa mais fácil que isso é só o editor colocar esses emotes maneiro na tela. Quem for membro do canal, comenta com esse daqui que o editor vai escolher em especial hoje. Eu tô divulgando bastante ultimamente esse negócio de membros, por causa que ajuda demais o canal, vocês não têm ideia. Mas de qualquer forma, tá pronta a farm. Ah, eu tenho que mostrar, né? Calma aí. Gente, terminei. O engraçado é que eu acho que eu dropei minha espada na lava em algum momento, que eu não tô achando ela. Enfim, se alguém viu se eu dropei em algum momento, me avisa, tá? LG! Opa, Hartz, tudo bom? Bom, cara, eu tô procurando o Apu, você não viu ele por aí, não? Cara, pior que não, eu tava até agora aqui, ó, arrumando a minha farm, eu tava decorando ela, mano. Que da hora ficou, cara. Ficou legal, né? Fala tu, um cogumelo gigantesco. Muito da hora. Que legal, cara. Nossa, gostei, mano. Gostei. Ficou muito bom, viu? Pô, tamo junto. Em breve, loja de ferro lá no Nether, hein? Mas enfim, cara, não viu a Apu não, mano. Cara, eu tava querendo saber pra onde que fica o bioma de pântano. Você sabe de alguma coisa? Você sabe onde fica? Ah, não, sei sim, ó. É pra lá, pra aquele lado só. Só seguir reto toda a via, ó. Olha o sapo do Pedro Guzeli, ó. Vai frum, pra trás certinho de barco que uma hora você chega. É, na verdade, acho que falei errado. Eu falei pântano. É o mangue. Mangue, eu falei errado. É o mangue. Ah, o mangue? É. Mesma coisa. Só que você vai mais ainda, você vai passar o pântano e vai continuar reto toda a via. Então lá eles acham mangrove e sapo, né? É, sapo. Beleza. E sapo, eu não sei nada de sapo não, Zé, pra ser sincero. Mas se for no bioma de mangue, é pra lá. Vai reto toda a vida que você chega uma hora lá, tá bom? Tu não gosta de sapo? Não, é que eu não sei, não é que eu não gosto. Eu gosto, só que eu não entendo, entendeu? Pensei que você tinha nojinho de sapo pra trazer um pra tu. Não, eu gosto de tu. Eu sou pai de pet, cara. Eu sou pai de pet. Tá bom, velho. Nossa. É, e como vocês viram, tá bem legal, né? Eu gostei bastante. Se alguém tiver alguma sugestão de como melhorar, comenta aí, fazendo um favor. Agora, ó, eu fiz uma mini passagem secreta aqui pra gente ter acesso à farm. A gente entra nela por aqui e vamos pegar os ferros. E com isso, a gente já vai ter o produto da nossa loja. Eita, tem mais ferro do que eu esperava. Peraí, cabe na minha shulker box, será? Ah, cabe, beleza. Vou ter que sair com ferro até na segunda mão pra caber tudo que eu trouxe. Mas tudo bem. Agora, o próximo passo é a gente ir lá fazer a loja. A parte boa é que fazer a loja é mais fácil do que tudo. Que a maioria dos recursos são baratos e eu já tenho o que sobrou do último projeto, o do fóssil do dragão e também desse do cogumelo. Então tá tudo bem andado os caminhos. Deixa eu só fazer uns bloquinhos de ferro aqui pra economizar espaço. Não é não, Mequetrefe? Ah, e aliás, mano, tá tendo muita fanart minha com Mequetrefe, mano. Obrigado do fundo do coração. Eu tô amando muito. Gente, vocês estão lotando a memória do meu celular, que eu tô baixando todas pra ter salvo. Mano, deu 3 packs e 42 de ferro. Bom demais. Agora, o próximo passo é a gente ir até o portal do Nether, pois é lá que a gente vai fazer a nossa loja. Sim, a nossa loja vai ser no Nether. Foi a trato que eu fiz junto com o Phantom. Pelo que ele veio falar comigo, ele quer que eu construa a loja numa área específica e depois eles se virem colocar a área no local certo. Pra mim não faz o mínimo sentido, mas tá, né? Ó, estamos aqui no Nether. O meu combinado com o Phantom foi que aqui é a loja de ouro dele, então aqui vai ser minha loja de ferro. E ele até aceitou isso. O que eu não entendo é o que aconteceu depois. Ele veio e falou comigo pra eu fazer a minha loja exatamente aqui. E depois ele se virava com o resto. Qual é o sentido disso? Mas, bom, não tem escolha, né? Tem que fazer minha loja, né? Ó, e eu fiz a lista de tudo que eu vou precisar pra construção. Eu tenho tudo já. É muito fácil. Só tem duas coisas que eu não tenho. Uma é andesito e eu vou conversar com o House. Porque, querendo ou não, eu acabei de passar uma informação pra ele. Então, será que ele tem pra vender pra mim o andesito? Eu vi que dentro da construção dele tem. E a outra coisa é ferro.
ferro. Não esse ferro. Eu preciso achar ferro normal para minerar ele e fazer o minério de ferro e ter ferro bruto também. Na real, eu ia precisar de uma pequena estoque suave para isso, né? Bom, vamos pegar só o ferro bruto e outra hora eu me vejo com o ferro normal. Derrubei o gravel, caiu uma cascata de água aqui. Mano, olha como esse bioma é bonito sem o brilho ligado. Mas estou minerando. Necessito de brilho. Meu objetivo é pegar no mínimo uns 30 ferros para poder fazer bloco de ferro bruto. Se der para pegar mais, melhor ainda. Nossa, aqui tem bastante dessa florzinha que solta a partícula bonita, né? Depois eu vou pegar. Tem que pegar um pouco desse glow. Esse negócio aqui, ó, tá ligado? Qual que é o nome disso aqui? Bagas brilhantes. Por incrível que pareça, até agora eu não mexi com esse bloco aqui. Então eu quero utilizar ele para fazer algumas iluminações lá no The End. Eu sei que vai agregar demais, não é não, Creeper? Ó, tem mais um ferro ali, ó. Caraca, não passou quase nada de tempo e eu já tenho um pack de ferro. Já que é fácil, vamos pegar um pouco mais porque é útil esse ferro aqui. Olha quanto ferro aqui. Corta aqui, ferro. Obrigado. Ah, tem até uns ferros expostos aqui, né? Gente, olha que local lindo. Eu desliguei o brilho de novo porque, mano, é encantador o quão é lindo esse bioma. Ainda mais passando os axolotes que tava passando aqui agora há pouco. Gente, mano, não. Se vocês quiserem que no futuro eu faça uma vila aqui nas Lush Caves ou algum projeto aqui, comenta. E se depender de mim, eu faço uma base secreta aqui com certeza. Bom, de qualquer forma, por mais que seja extremamente lindo, a gente já tem uma quantia boa de ferro. Então, vamos fazer os blocos de ferro bruto e vamos ir atrás de encontrar o House. Sim, eu acabei de fazer essa frase aqui, mas eu tô pegando mais ferro. É mais forte do que eu. Olha aqui, ó, mano, o ferro tá em todo lugar. Eu não tenho escolha, não tenho escolha. E olha, deu 15 blocos de ferro bruto. Mano, esse bloco é muito bonitinho, vai ajudar demais na construção. Agora eu só preciso falar com o House. Parece que ele foi lá no bioma de puzzle com essas coordenadas, só que ele não voltou até agora. Então vamos esperar ele. Mano, ó, o House, se liga, tá ali na língua do sapo ali. Se bem que tudo aqui é língua de sapo, né? Para pra pensar, né? Ô, House! Eita, eu. Mano, então, diga. Você conseguiu achar o bioma lá de pântano? Achei, cara. Peguei dois sapinhos. Agora eu vou voltar lá pra achar o mangrove. Ah, não, tranquilo. Ô, me tira uma dúvida. Eu queria saber se você tem um pouquinho desse bloco aqui, ó, que você usou na sua casa sobrando, que eu vou precisar e eu não tava com preguiça de minerar. Você não tem, não? Eu pago. Ah, cara, calma aí, deixa eu ver. Aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse aqui que você quer? É, esse mesmo. Eu já tinha visto que você tinha no baú, mas achei que era melhor pedir, né, sabe? Ah, safadão, eu tenho. Eu tava construindo aqui e sobrou, cara. Quantos packs você quer? Ah, então, quando você tiver. Cara, eu tenho aqui, ó, 5 packs, velho. Mano, Raso, perfeito, perfeito. Eu te trago o troco, tá? Quanto que fica essa brincadeira? Ah, pode levar, sobrou aqui, cara. Não vou usar mais, não. Tamo junto, Raso. Selmir, tamo junto. Ó, por sinal, Raso, loja de ferro depois do Nether, então eu construí ela agora. Só vou pegar os recursos aqui, né? Tá. No Nether, velho. Tá bom, tá bom. Ó, olha que logo aqui, ó. Ah, apareceu o aparecido. Isso, trava ele, trava ele. Olha lá. Falou, RG. Falou. Bom, agora eu já separei tudo, já tenho o Shulker Box com todos os itens, é tudo bem facinho, é só levantar a loja. Mas, pra não ficar tão sem graça, né? Mano, o Lajota vai levantar a construção aqui, ó, e já vou chamar o Phantom pra ver com nós, tá bom? Então, calma aí, ó, vai ser mais ou menos assim, ó. E aí, mano, Panto? E aí, Lajotinha? O que você quer que você chama? O que você manda hoje? Então, lembra que você falou assim pra mim, ó, você pare e pegar bloco de osso à vontade no Nether, contanto que você faça uma loja aqui? Ah, lembro sim. E aí? Então, eu fiz a loja que você pediu, cara, aqui, ó, lojinha de ouro. Essa é a loja de ouro aqui, ó. Bonita, barata, com ouro à venda pra todo mundo. Não, essa loja é minha aí, ó. Sai pra lá, vai me escamar não. Tá. Eu fiz uma loja. Só que é o seguinte, eu fiz a loja de ferro, como a gente tinha combinado. Só que você falou que não era pra construir aqui. Eu não entendi o porquê eu não posso construir aqui. Porque você tem que pagar o foca pra botar a construção aqui e também tem que pagar o aluguel do terreno. Pera, você quer me cobrar duas? Não faz o mínimo sentido. Primeiro, que você que pediu pra fazer a loja. Segundo, que eu nem falo com foca. Eu pedi pra você botar a loja aqui, não que eu te dar o terreno, nunca falei que você falou assim, ó, em troca de eu poder pegar bloco de osso, tem que fazer uma loja. Você vai fazer uma loja? Nunca falei que ia te dar o terreno pra você botar a loja aqui. Então, cara, é que eu tô sem grana. Tá, faz o seguinte, como sua loja, eu sei que ela vai lucrar bastante com a loja de ferro, é 10 diamantes o aluguel, quando você vender, aí você me paga, que tal? 10 diamantes? É, só que aí você tem que dar os 10 diamantes do foca pra botar a loja aqui, que não é comigo. Oh, não, você falou que você ia cuidar do transporte da loja. Ah, eu cuido, se você não, quiser, você me dá os diamantes, eu não quero ter que negociar com bandido de gato, entendeu? Roubou meu gato. Então o seu trabalho é você falar com o foca lá, paga ele, dá seus pulos aí e a loja tem que estar aqui funcional. Porque assim, eu não tenho dinheiro. E você quer dinheiro, não quer? Eu quero, gosto então, de dinheiro. Então, e como que eu vou vender? Como que eu vou ter dinheiro sem vender
ferro. E como que eu vou vender ferro sem a loja estar aqui? Tá, você quer um fiado, você quer botar a loja aqui pra vender e usar o dinheiro da loja pra pagar as coisas, é isso? É, não, as coisas não, só os 10 diamantes. O dinheiro do Foca eu não vou pagar, não. Isso aí é teu BO. Pera aí, eu vou ter que desmalar com Foca? Você sabe que minha loja vai dar lucro. Pensa nisso, não vai valer a pena pra você? Pior que ferro é algo que vai dar muito lucro. Todo mundo vai querer ferro. É, então, você vai ganhar dinheiro, pensa nisso. Tá bom, LG. Eu acho que o acordo tá justo, tá vantajoso pras duas partes. Tá, então ficou fechado assim, ó. Você me dá 10 diamantes e fala com o Foca, tá bom? Não, o acordo não é esse, não. Calma aí. Tá, não, só pra ver se colava, né? Ô, por sinal, vem cá ver minha loja. Eu não mostrei ainda. Vai ser a primeira vez que eu vou mostrar. Eu só não botei baú nela pra vender ainda, porque como a loja vai mudar de lugar, eu boto o baú depois, né? Não, pode botar os ferros lá, que eu confisco. Não, que confisca? O quê, ô, Mundrungo? Enfim, ó. Calma aí, a loja tá... É pra cá? Eu acho que é pra cá. Vem pra cá pra você ver a loja. Nossa, você fez com um design parecido com a de ouro. É, pra combinar, mano. E aí, o que você achou da loja de ferro? Oh, eu achei hype. Parece um departamentozão. Mano, é a loja de ferro pânico. Olha que legal, ó. Eu fiz umas decorações nether aqui também. Coloquei, ó. Entra aqui, ó. Botei uma amostra do que o ferro é capaz de fazer. Ó, tem um tour aqui, ó. Vem cá ver o tour. Ó, ferro bruto, ferro, né? Porque é um bloco novo, tem pessoa que não sabe, né? Então é ferro bruto. Ah, é verdade. Esse bloco é mó bonito. Ah, esse aqui, ó. É bloco de ferro. Esse aqui é meio óbvio, né? É meio óbvio mesmo. Isso aqui. Tá, Ligia, eu acho que a loja tá da hora. Pelo visto, ela cabe no terreno ali que você escolheu. Eu vou tentar entrar em contato com o Foca pra arrumar essa parte sua aí. Não, beleza, então. Ó, quando estiver pronto, você deixa uma mensagem na minha casa ou me chama pra eu trazer o ferro pra vender, né? Tá bom? Tá bom, Ligia. Vou, já vou atrás do Foca pra arrumar isso aí. Tá bom, vai trabalhar. Tchau. Tchau.